Fica! Treina! Treina! Aí, ó! Oh, oh, oh. Boa! Entrou bem, pô. O boi pulou bem. Na largada, mas ele saiu bem de ponta aqui na surda aqui. Ficando pra trás, fazendo assim, ó. Ah. Vamos, João. Boa. Aí, sai certinho. Ei, vai. Ei, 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 ei. Boa, João. Obrigado. Sensacional. Chega lá, chega. Vamos. Vou chegar. Aí. Ei, ei. Faz certinho, pô! Mais um sonho realizado? Mais um sonho, graças a Deus, né? Você escreveu na matéria que saiu, inclusive do Abner, na PBA americana, falando que você tinha um sonho de ganhar Nova York. Você tinha isso na cabeça já? Tinha. Ah, desde quando eu vim pra cá, né, a gente sempre visa esses eventos maiores, né? E daí, tipo, é o primeiro evento da temporada, assim, normalmente é, né? Esse ano já teve outros antes, mas normalmente é o primeiro evento da temporada. E é um evento que sempre trouxe sorte pros ganhadores de lá. Assim, a maioria das pessoas que ganharam lá conseguiram ser campeão mundial e eu sempre tive vontade de ganhar lá, né? É uma arena muito famosa e a gente tem vontade de ganhar nesses lugares, né? Ficar parado é difícil, ficar assistindo é difícil. Só que, por um lado, foi bom pra mim que consegui descansar, né? Consegui me recuperar da lesão que eu tava. Tirei um tempo com minha família. Eu comecei bem, graças a Deus, consegui começar com o pé direito e espero dar continuidade nisso aí, né? Porque é como diz o outro, tipo, o mais importante não é nem começar bem, é terminar bem, né? Então, quero dar continuidade nesse trabalho aí, e se for da vontade de Deus,
manter saudável e montar touro a touro e ver o que Deus prepara, né? E a última pergunta, José Vitor tá 100%? É isso que todo mundo quer saber. 100%, graças a Deus. Agora eu tô 99,5%. Nossa, tirando os negócios ali agora da arena ali, cortando com canivete, já me passa o canivete na mão, já dá um tie assim já. Não, mas não preocupa ninguém não, é coisa leve, né? Não, não, foi nada não, vai dar certo, vai dar certo. Valeu, vai atrapalhar Deus não. Deus abençoe sempre e boa sorte em Chicago. Obrigado, valeu, um abraço a todos.